Um boi. Ai, é uma pedra. Já apanhei aqui nos dedos. Um boi, olha. Já apanhei com estes dois dedos. Está giro, cara. Está giro. Vai morrer com o ataque cardíaco. Três pontos para o João Luísa. Três pontos para o País de Galo. Há outro? Mas isto é o aquecimento. Não é aquecer. Ah, é aquecer. Ele é canhoto. Ele é canhoto. Ele é canhoto. Diz que pode jogar outra vez. Está a vossa? Ah, posso jogar outra vez? Está na vossa área. Chop! Que lindo. Pá, não. Ah, não vai lá. Vai, vai. Você vai deixar o zinho. Boa. Um ponto para nós. Sim, o que é que está a giro? Ah, você é assim que joga, não é? É de volta. Onde é? Deve mandar a bola sozinho. Eu só tem que morrer. Há uma pedra? Tem que começar a treinar. Olha, ah! A bola também agora é quadrada. Já estava desafinado isto. Até depois também agora é aquecimento. Anda sozinho. Já estou a começar a acertar com a toda. É aquela pedra. É comigo. Boa, cara! Oh, temos um pastor. Oh, é. Temos um pastor. Ah, vai lá o outro, que já fui à vida, né? Para cá, vê. É o filho do Luís. Os talentos estão. Vai colocar para os adversários. E aqui tem que falar com ela. Olha, foram três pontos para mim.